Ramírez é um homem silencioso, até porque ele é mudo. Um mero trabalhador que ganha vida consertando aspiradores de pó numa multinacional. Tudo muda quando esse homem se vê cercado por uma situação que inclui atrizes assaltantes, cartéis de tráfico de drogas e também perseguições policiais. Um quadrinho ágil que mistura muita ação, tem uma narrativa muito viciante e intrigante e também parte bastante do suposto de que o Ramírez é um narrador misterioso e a gente quer muito saber mais sobre isso e o que está acontecendo ao redor dele. A editora Taverna do Rei já trouxe 2 volumes dessa obra que ainda segue em andamento lá fora e você pode adquiri-los na nossa loja ou diretamente na sua comic shop favorita.